Nesse grau daí, você tem que fazer programas de alívio de vata pitta kapha e limpeza suave. Não dá para você só mais fazer isso com a alimentação. No quinto, do quarto para o quinto, quinto e sexto, você tem que fazer programas de desintoxicação drásticos, senão aquilo dali não é resolvível. Porque no quinto e no sexto, a ama já está invadindo os tecidos de uma maneira tão venenosa que ela está fazendo geração de ama a partir dos tecidos. Se no Ayurveda, no início, todo o processo de ama é necessariamente gerado a partir do sistema digestivo, no terceiro e no quarto isso está circulando no sistema e atacando os dados, no quinto e sexto ele roubou o quartel, já pegou as armas e está atirando para fora com a arma que era o teu sistema imunológico. Por exemplo, quadros de pneumonia, problemas imunológicos onde você tem uma grande dificuldade da tua resposta imunológica acontecer.